Cheiroso. Nossa, tá cheiroso. Mais um dia. O que vamos fazer agora? Colocar meu cabelo na parede. Preciso coisar meu cabelo. Ontem a gente tomou uns gorozinhos a mais. Hoje eu tô cheia de dor nos ombros. Vou dar um dos vídeos que a gente fez, né? Não sei, tava louca. Tava legal. A primeira prateleira já tá no lugar. Ficou super firme. Ela fica assim. Ela só é presa na parede por essa madeira aqui. Mas, ó, ela fica super firme. E pode colocar peso em cima, tranquilo. Tem alguma coisa pra falar? Não. Certeza? Uhum. Tá bom. Agora já são 11 horas da noite. Micaela segue pintando, ela pinta muito bem, ó. Tá doendo agora. Um trabalho de qualidade. Aí essa prateleira tá pintada, falta uma de mão. Tem essa daqui que já tá pronta, que eu decidi pintar antes de colocar na parede, porque eu achei mais fácil assim. Aí tem bagunça pra todo lado, tem de tudo aqui. E a penteadeira também já tá pintada. E é aquele negócio que eu já tinha falado, né, da questão do azul. Pra mim isso é branco, ó, parede branca, branco. Tudo branco, não é azul. Aqui só tem a fantasia de que é azul. Mas o tom azul não tem, não. O que você tem pra falar? Ele vai me contratar pra pintar a casa. Sério, ele vai me contratar, meu serviço é excepcional. Oh, olha isso. Sujou a roupa hoje? Só um pouquinho, só. Cabelos bagunçados, esvoaçados. É a mulher mais linda desse mundo. Tá. Tem que dar um zoom, né? É, ela limpou, né? Bem limpadinho antes de pintar, né? Pra tirar o excesso de poeira, alguma coisa. Você limpou aqui embaixo? Limpou? Olha aqui. Você limpou? Limpou antes de pintar, né? Por isso tá ficando essa beleza. Tem que seguir tudo certinho. Limpar, pintar, que fica bonito. Então são 11 horas. A gente segue aqui firme. Talvez a gente segue firme, já não sei. A gente tá seguindo. Eu vou passar mais uma demão nessa. Tô responsável por essa e pela penteadeira. E ela por essa daqui de cima. Aí eu vou dar mais uma demão nessa. E vou pintar essa daqui também, que vai ser a que vai ficar embaixo. E tá tomando forma, ó. Tá bonito agora? Não tá bonito agora. Mas vai ficar bonito. Tem essa distância maior aqui e essa distância menor aqui, mas vocês vão entender o motivo. Tem nada lá em cima? Tem nada lá em cima, mas vai entrar uma prateleira lá em cima. Tudo tem um motivo, um propósito. O que é? Fale, o que você tem pra falar? Pode falar. Fale? Não vou dar spoiler. Fale. Aqui vai o capiteiro. Não pode falar. Não vou falar. Vai ficar certinho com essa... Serviço devolve. Um serviço de extrema qualidade, ó. Servicinho. Olha que pintura bonita. Então, vai vir a penteadeira na altura dessa prateleira aqui. Vai ficar bem ali no final. Aí vai entrar a prateleira aqui, menor. Que é pra colocar minhas bolsas da Gucci, da Prada. O que você tem pra colocar aí? Da Balenciaga. Enfim, vamos a isso. E tchau. Gente, olha como tá ficando. Já tá tomando uma forma já, né? Ó, as prateleiras desse lado. A gente vai prender essa estrutura agora. Ela não tá presa, ela só tá encaixada, porque a gente fez bem rente pra ela já ficar bem presa. Penteadeira no lugar. Ó, firme pra caramba. Tomando forma já. Daqui a pouco eu volto pra mostrar mais pra vocês. Já tá tudo pronto, os buraquinhos aqui, lá, e aqui no chão, que não vai dar pra ver, porque... Aqui é o tamanho? É. Aqui tá pronta a estrutura, já tá prontinha, faz tempo. A gente fez no primeiro dia a estrutura, aqui a gente já tá no 10º dia e ainda tá assim. Uma semana? Uma semana e tá assim, ó. Foi feito nada até agora. Sai daí, eu tô filmando. Ó, ali tinha esse... Pira um pouco! Ali tinha esse negócio, né? Esse aqui. Ela queria tirar tudo. Esse daqui. Só que eu não concordei, né? Porque eu acho legal. Óbvio que a casa é alugada, se a gente tirasse, a gente ia repor com um novo. Igual a gente já vai fazer. Igual a gente vai fazer. Ali naquele... quebrou, eu quebrei, mas a gente vai arrumar. Aí se a gente tirasse, a gente ia ter que repor do mesmo jeitinho que tava ali, no mesmo modelo, só que um novo. Aí a nossa ideia foi só quebrar esse pedacinho aqui pra encaixar essa madeira aqui. Aí só tirar esse pedaço, encaixar ali e depois repor esse pedaço, que seria mais fácil do que tirar tudo. E também eu, pelo menos, gosto desse detalhe que tem no teto. Aí é isso, aí já tá aqui, tudo furado, só encaixar agora e prender. Tá ansiosa pra prender? Tô extremamente ansiosa. Então vamos prender? Tem que largar agora. Então vamos lá. Pronto. Ei, fez junto, ela prendeu. Agora sim. Tudo certo, já tá instalado. A gente tentou fazer um takezinho, colocando esse parafuso aqui do meio. Aí no que abriu a câmera, deu merda. Tá dando tudo certo. Tava dando tudo certo. Tava até bonito. Vou colocar o tudo aqui. Ixi, aqui não tá certo não, hein? Ixi, não deu certo, galera. Melou. Melou aqui. Não deu certo, galera. Vou precisar da lanterna. Não deu certo. Aqui deu tudo certo. Ó. Aqui ficou da mesma altura. Vou colocar nesse nível. Tá no nível. Aqui, ó. Tá no nível. Se for ver essa aqui. Tá no nível, tá tudo bonitinho, tudo retinho. Super estressada, porque a gente tava colocando essa madeira aqui. Aí, ó, pode ver que ficou riscado o teto. Travou ali, não queria vir de jeito nenhum, não queria prender. Quebrou ali. Já deu uma boa diferença, já tá tomando rumos e formas. Ó lá, a estrutura já tá no lugar. Aqui já tá a primeira prateleira do lado de cá. As prateleiras do lado de lá, tudo certinho. Só falta uma aqui embaixo, que a gente já vai colocar também. E tá indo, e tá pintada. As outras prateleiras estão aqui. Falta pintar esse lado aqui dessa e dessa. De resto já tá tudo pronto. E é só instalar. É isso. Hoje tá fazendo 8 dias. 8 dias que a gente começou. E eu acho que a gente já fez bastante coisa pra 8 dias. Porque a gente não sabia nem como começar. O que a gente fazia antes, em 8 dias? Falando nisso, o que a gente viu no Instagram? Esse é o meu e esse é da gata. Olha que linda! Nossa! Não tava grande. Também celular suja, celular de obra. Vamos lá, linguetinha. Bora.